Fala, meu povo galerístico, seus engaiolados de uma figa. Estamos aqui de volta para mais uma prova do Big Twitch Brasil. Vocês não vão acreditar, mas eu acabei de gravar uma prova e ela não foi gravada. Mas agora ela está gravando e vamos começar tudo de novo. Eu vou mostrar para vocês como se faz o negócio aqui dessa prova que se chama 21. Só que é o seguinte, vamos fazer a minha poção mágica. Alakazam, Zirigdum, Garekatunga, Lakudakarakubaco. É nóis. Bom, primeiramente, deixa o like no vídeo. Você que tá participando do Big Twitch tem que deixar like. Vocês não tá deixando like, hein? Mas tudo bem. Quem não deixar like não vai ganhar a prova, hein? Bom, deixa o like, se inscreve no canal. Pra você que é do jogo, se inscreve. Depois, se quiser tirar, não tem problema. Mas tudo bem. Essa prova... Bom, vamos às regras da prova. Não pode editar o vídeo. Em algum momento você tem que mostrar o rosto. A prova inicia-se a partir do momento que você faz o número 3 com o dedo. 1, 2, valendo, certo? Ok, então é aí. Você tem que pegar todas as pedras do dominó e pôr numa mesa viradas para baixo. E durante a prova, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que virar uma e colocar. Aí na sequência você vai virando e vai colocando até encaixar todas, até juntar o máximo de 21 pedras. Você só vai usar 21 das 27, ok? A partir do momento que você colocar a 21ª, acabou o seu tempo. Aí depois você vai ter que mostrar que está muito bem encaixado para ver que não tem nenhuma fraude. Fraude só faz lá em Brasília e muitas não passa batido. Ele está acostumado a roubar, a fazer os negócios, mas não tem problema. Aqui não pode roubar. Aqui não pode roubar. Não pode ter roubo, tá? Então, e depois que acabar o vídeo, você vai lá fazer a prova, você ganha. Aí você volta aqui e vê mais uns vídeos nossos. Ok? Ok? Lembra que essa é mais uma prova do Big Twitch Brasil. Big Twitch Brasil é um jogo que acontece na internet. Tem o Twitter como casa. E se você ainda não conhece, acesse o... Segue o Big Twitch Brasil no Facebook, no Instagram. Tem no Instagram também? Não sei. Ah, procura lá se tiver. E também no Twitter. Ok? Então vamos começar. A partir do momento que eu fizer o 3 com o coisa, já tá valendo. Aí você já corre, hein? Vamos lá de novo. 1, 2, tempo! Vamos lá, eu vou precisar de 21 pedras, 21 pedras, 21 pedras, 21 pedras, 21 pedras. Ai, meu Deus do céu. De vez em quando você vai ter que contar, mas se tiver alguém que te ajuda, você não precisa ficar parando pra contar, né? A pessoa conta pra você, fala, falta tantas. Aí, pá, e pode, isso daí pode ajudar, viu? É, a pessoa pode ajudar. Eu, como eu tô aqui solitário, não tem ninguém pra contar pra mim, mas tudo bem. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos lá, pessoal. Você não pode virar duas de uma vez, hein? Que nem eu tô fazendo aqui. É que eu estou desesperado, eu quero fazer o mais rápido possível, mas eu não consigo, não dá, essa daqui também não. Preciso de uma amarela, uma amarela, uma amarela, uma amarela, uma amarela, uma amarela. Aqui uma azul também serve, aqui não precisa, eu preciso de uma branca. Cadê? Eu tinha uma branca por aqui, cadê? Eu tenho uma branca, eu tenho uma branca. Quem me dá uma branca? Quem me dá uma branca, não se esquece de se inscrever no nosso canal. Nós temos vídeos todos os dias falando das coisas que acontecem no mundo. As coisas que são comemoradas todos os santos dias. Eu não perdi a conta aqui já, mas depois eu volto e conto de novo. Porque eu preciso de uma pedra branca. Então agora eu preciso de um 4. Eu sei que tinha um 4 por aqui. Por que a gente pega sempre as mesmas pedras, hein? Opa. Não, essa é. A gente pega 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, eu preciso de mais 10. De mais 10, eu preciso de uma vermelha, eu preciso de uma vermelha. É a quinta vez que eu tô gravando esse vídeo. Vamos ver se agora vai dar certo. Mas não tá com cara que vai dar não. Mas tudo bem. Nós nos ajudamos, eu perdi a conta de novo, mas tá legal. Então é isso que você tem que fazer. Você vai virando as pedras e vai juntando elas até totar. Formar um total de 21, que eu já perdi a conta, vou ter contado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, eu não fechei o jogo não, né? 15, 15, 15, 15, 15, 15. Ai, eu tive que ir no banheiro porque eu não tava aguentando. Mas o meu vídeo pode editar, os seus não pode? Não pode ter edição, tem que ser um vídeo direto. Então vamos de novo. 1, 2, valendo, valendo, valendo. Eu já mexi, agora vamos lá. Vamos lá, pessoal.
Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Duas pedras. Duas. Eu tenho duas. Eu tenho duas. Eu tenho duas pedras. Eu preciso de uma amarela. Eu tenho três pedras. Eu tenho três. Eu tenho três. Eu preciso de uma vermelha. Eu tenho três. Eu preciso de uma vermelha. Eu tenho uma, duas, três, quatro. Eu tenho quatro pedras. Eu tenho quatro pedras. Eu tenho quatro pedras, babu. Ai, meu Deus do céu. Eu preciso de uma. Aqui. Eu tenho cinco pedras, eu tenho que deixar aqui pra vocês poderem ver aí no vídeo. Aí eu tenho o número 4. Eu tenho o número 4, eu tenho o número 4, agora eu não tenho. Eu preciso de um 5, eu tenho um 5. Eu tenho um 5, eu preciso de um 0. Ai, que beleza, um 0, coisado. Vamos lá, galera. Não pode falar galera no canal do Gore. Pra você que vai comentar nos meus vídeos, por favor, não diga a palavra galera. Não pode usar o termo galera aqui no meu canal. Que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isso daqui eu não sei se é mais rapidez ou se é mais sorte no caramba, porque o negócio tá coisado. Vamos que vamos. Você vai coisar todas as pedras. Cuidado, cuidado para não fechar o jogo e você ficar perdido. Isso já aconteceu comigo várias vezes. É a sexta vez que eu tô gravando esse vídeo. Mas eu acho que agora vai dar certo. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Não posso pôr essa, porque depois vai vir uma coisada e eu vou me perder. Não, não vou me perder, não. Vamos lá. Mais uma de 4 não é, eu preciso de 2 ou 3, eu preciso de uma de 2 ou de 3, eu tenho aqui uma de 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, agora eu não sei onde eu coloco, eu vou colocar essa aqui, 14, 14, 14, não, a 15 que eu já coloquei uma, 16, 16, eu preciso de uma, 1, 2, 3, 4, 5, eu preciso de mais uma amarela. Eu preciso de mais uma amarela. Eu tenho uma amarela aqui. Eu tenho uma branca, não sei na onde. Eu vou precisar de uma branca. Agora eu preciso de um 2. Agora eu preciso de um 2. Eu preciso de um 2. Rápido, rápido, um 2. Deixa eu ver quantas pedras tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ai, meu Deus do céu. Eu 19, 19, 2. 19, 20. Eu preciso só de mais uma. 21. Acabou. Acabou. O Brasil é tetra! O Dr. Gore conseguiu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21! Apaca aqui, galera! Não pode falar, galera, no vídeo do Gore. Então é o seguinte, aí você fez isso, certo? Você, a hora que você pôs a última, zero. Aí para o tempo. E vai pra coisa lá pra ver quem fez em menos tempo, tá? Mas depois que acabou, você mostra tudo as peças coisadas. Pra ver se tá certinho, se não tem nenhum... Não pode, ó. Ó. Não pode. Não pode, hein? Ó. Não pode. Tô brincando, galera. Eu sei que vocês não vão fazer isso. Não pode falar, galera. Mas ok. Então é isso daí. Deixa o like no vídeo. Boa sorte na prova. E vamos ver quem que vai continuar no jogo. É nóis. Eu fui. Eu queria puxar a minha. Eu queria aprender a puxar a vinheta assim, ó.